Era para ser uma saída de casa para uma festa, acabou sendo esse retorno inesperado e uma notícia indesejada. É muito triste, né? Eu estava indo, fazia meia hora que eu tinha saído de casa, estava indo numa festa junina e me ligaram, minha cunhada me ligou, que era para voltar para casa expressa. Eu cheguei em casa, estava isso aí, ó. Queimou, pegou fogo, queimou tudo, não sei nada. Só a roupa do corpo, graças a Deus, ninguém se feriu, bem, né? Eu, minha esposa e minha filha. Agora? Bom, essa aqui era uma casa improvisada até que a construção da nova saísse. Isso, nós estávamos ali meio improvisado, mas era a nossa moradia, né? Agora não temos onde ter. Nós compramos um material para fazer outra casa agora. Nós estamos comprando pouco, porque é difícil, né? Mas nós vamos conseguir. Deus é grande e vai ajudar nós. De uma forma ou de outra, nós vamos conseguir.